cadeira para mim chegar em casa. Aí tem vezes que eu deixo a cadeira na escola, aí eu deixo ela lá e depois venho de volta. É a maior dificuldade, porque é até uma falta de respeito deixar uma rua desse jeito. A minha filha especial, eu precisando, aí fica uma situação dessa, a gente fica até sem sair de casa, tem vezes que eu nem saio. Que eu tenho que utilizar com a cadeira, eu não posso nem sair. E a sua filha que precisa da cadeira, né? É um transtorno a mais. E já pregou também vários ônibus aí dentro. De vez em quando para um, dois carros também aí, aí fica, é difícil andar aqui assim. O pedra.